atitude. Isso. Atitude, hein? Pra gente realmente poder chegar aqui no final do jogo e fazer comemorar nossa vida. Bora. Muitas coisas aqui do Toninho na preleção, dos caras que a gente subiu lá, bateu as palavras. É tudo que nós estamos buscando. Mas tem uma coisa hoje. Diante de todas as nossas dificuldades, quem foi escolhido para estar hoje lá dentro somos nós. Somos nós aqui, não sei se estamos em 20, 21, 22. E hoje, quem vai levar o nome do Walter Dona, somos nós aqui. Eu ouvi uma entrevista de um amigo meu, Bicho conhece, Luiz Paulo conhece, o Maicon do Grêmio. Ele falando assim para o cara, ele respondeu para o cara assim, futebol só tem espaço para vencedor, não tem espaço para perdedor. Então hoje a gente tem a oportunidade de resolver e decidir o que a gente vai querer no futebol. Se a gente vai querer espaço no futebol ou se a gente vai dar espaço para outro. Porque se a gente for perdedor, a gente dá espaço para outro. Mas se a gente vencedor, se for vencedor, meu irmão, ninguém entra. Ninguém entra aqui. É Bicho que vem atrás de vitória, é classificação que vem atrás de vitória. A resenha no futebol é uma só, é resultado positivo. Não importa de como vai ser. Claro que a gente prioriza trabalho, prioriza ganhar de uma forma, como o Toninho falou, do futebol bonito e jogado. Mas, irmão, primeiramente os 3 pontos. A gente entra hoje com 1 ponto. E a gente vai em busca dos outros 2. Bora. Vamos fazer história, cara! Vamos fazer história com essa camisa! Bicho foi vencedor, Daniel foi vencedor com essa camisa. Ei, mais uma nova oportunidade. Não adianta chegar aqui depois e lamentar. Vambora, cara! Vamos fazer história, porra! Pai, agora nós, nossa marcha vem. Bora! Vamos forte, caralho! Bora, tamo em casa! 1, 2, 3, volta todo! Vamos,